Olá, galerinha viciada em viagens, tudo bem com vocês? Hoje eu vou mostrar para vocês como eu costumo arrumar minha bagagem de mão, aproveitando e dando dicas e explicando no decorrer do vídeo o que levar e o que não pode levar. Bom, aqui são itens, né, que eu vou levar na bagagem de mão e também o que eu vou levar dentro da minha bolsinha que eles consideram item pessoal. Lembrando que o item pessoal pode ser uma bolsa ou uma mochila de costas. A bolsa não precisa ser deste tamanho minúsculo, não. Mas é porque eu prefiro assim. Pode ser uma bolsa maior. Eu acho mais prático carregar uma bolsa menor. Até porque é a mesma bolsa que eu vou carregar para no dia a dia, né? Primeiramente, eu coloquei um tênis extra que eu comprei na minha última viagem. Vou fazer uma conexão longa, então eu preciso levar uma roupa extra e um sapato extra. Por cima dele, coloquei uma muda de roupa extra, uma blusa sem manga e uma calça comprida. Acomodei já o meu casaco. Estou levando também um bonezinho. Eu nem sei porque eu vou colocar na bagagem de mão, mas tudo bem. Coloquei aqui, né? Pode colocar dentro da mala também. Como vai estar muito quente, lembrando que eu estou indo para Nova York, né? Então lá está mais de 30 graus. Costuma estar mais de 30 graus. Bom, essa é a necessaire que eu vou levar. Os produtos líquidos não podem ultrapassar, 100 ml. Nem a embalagem. Não adianta você pegar uma embalagem que tem, sei lá, 200 ml e tem só um restinho de shampoo que não vai passar. A embalagem também não pode ultrapassar 100 ml. O único líquido que eu tenho aqui dentro da minha necessaire é essa base e meus batons líquidos somente. Então não tem problema nenhum. Mas se você quiser levar shampoo, condicionador, perfume, você pode levar desde que não ultrapasse 100 ml. Acomodei então a minha necessaire aqui dentro. Pode levar dentro do item pessoal? Pode, da bolsa? Pode, só que minha bolsa é muito pequena, não gosto de andar com bolsa grande, é muito cansativo. Então eu vou levar aqui dentro mesmo, vai estar comigo mesmo, então na hora que eu quiser dar uma retocada na maquiagem, né, é só pegar na bagagem de mão. Conselho: leve os seus equipamentos de fotografia, de imagem, junto com você também na bagagem de mão, porque, né, se a mala se perder, isso não vai acontecer, né? Mas tudo pode acontecer. Ou também a questão deles jogarem as bagagens e as coisas podem ser quebradas, né? Então, é o que eu estou levando comigo: meu pau de selfie, meu tripé, carregador da câmera, a minha câmera na case, a balança e um adaptador, porque a tomada americana é diferente. Eu comprei lá. Estou levando também esse desodorante, porque também não cabe na minha bolsinha, né, para retocar. Já acomodei todos os itens que eu vou levar dentro da minha bagagem de mão e ela está praticamente pronta. Normalmente eu levo meu notebook, né, meu computador, mas dessa vez, como eu vou ficar pouco tempo, não vou precisar trabalhar online, eu não vou levar. Então é assim que vai ficar a minha bagagem de mão. Depois eu vou, né, apertar, fechar aqui com esse suportezinho, esse elásticozinho, e já está prontinha. E agora é só fechar a mala. Gente, vamos agora para a parte de documentação. Importante levar sempre com você. Nós sabemos que hoje em dia a tecnologia permite você baixar aplicativos, salvar no Drive, certo? Os bilhetes aéreos, vouchers, enfim. Eu gosto sempre de levar comigo, porque a imigração americana, já que eu sou em Nova York, às vezes costuma pedir, ficou bem redundante, né? Mas costuma pedir alguns documentos que comprovem que você realmente está indo a turismo, né? Por exemplo, voucher do hotel, roteiro de viagem e o bilhete de volta para sua cidade. Para esses documentos não ficarem soltos, você coloca uma pastinha assim, simples mesmo, certo? E essa pastinha vai aqui na parte de fora, porque na hora, naquela agonia que você tá lá, você fica às vezes meio nervoso, né? É só você pegar, tá facinho. Então, de documentação eu estou levando é um recibo de compra de moeda, né? De câmbio, do dólar. Muitas vezes eles podem pedir a quantidade de dinheiro, às vezes, se eles estiverem desconfiados de alguma coisa, eles pedem para ver o dinheiro, eles contam o dinheiro.
e conferem com esse recibo. O meu voucher do seguro viagem. Nunca me pediram, mas pode pedir, tá? O meu voucher do hotel, assim como o roteiro, tá bem clarinho, mas eu fiz um roteiro aqui. O roteiro comprova, é uma prova de que você está indo realmente a turismo. E por último, vou colocar aqui o meu voucher do aéreo. Não consegui fazer o check-in ainda, mas quando eu conseguir, eu vou substituir pelo próprio bilhete eletrônico mesmo. Então, finalizamos a bagagem de mão. Tranquilinha. Pronta para viajar, então, gente. Em relação aos itens pessoais, o item pessoal é o que eles, na verdade, eles consideram item pessoal qualquer bolsa. É uma pesada, então é tranquilo. Inclusive, por isso que você pode levar uma bolsa um pouco maior, né? Primeiramente, vamos para a doleira. A gente chama de doleira, mas esse nome, se não me engano, é uma pochete mesmo. Não é uma pochete comum. Essa pochete serve para você guardar seu dinheiro e ela vai no seu corpo, embaixo da roupa de preferência, para que ela fique imperceptível. O que eu coloco nela? Todo o dinheiro da minha viagem. Todo. Não deixo no hotel, nem no cofre, nem trancado na mala. Eu coloco todo o dinheiro da viagem. É um conselho que eu dou. Você deixa embaixo da roupa e está seguro, né? Quando eu já estou lá, eu coloco meu passaporte também dentro, né? É outra coisa. Pegue o seu dinheiro, a quantidade que você acredita que vai gastar no dia, e coloca dentro da sua bolsa para você não ficar mexendo nessa doleira. Deixa ela guardadinha no seu corpo, sem precisar mexer, para que ninguém fique vendo, tá bom? E a bolsa, mulherada? Olha só o que eu vou colocar dentro da minha bolsa. Essa bolsa é pequena, mas ela cabe tudo, ela é muito prática, eu gosto de levar ela. Aliás, eu gosto de usá-la em todas as fases da minha viagem, desde a saída de casa no aeroporto até o dia a dia. Ela cabe tudo, ela cabe a casezinha do óculos, inclusive até esqueci o óculos, mas eu vou colocar também. Cabe muita coisa. Ela só não cabe uma carteira grande, mas ela cabe muita coisa. Bom, o que eu vou levar? Espelhinho, lógico, para dar aquela olhadinha básica, para ver se a maquiagem ainda está em cima. Um batonzinho para retocar, para não precisar de mexer na minha necessaire. Um hidratante, eu sempre, toda vez que eu lavo as minhas mãos, sinto a necessidade de hidratar as minhas mãos. Olha só a quantidade, não pode ultrapassar 100 ml, isso aqui tá ok. O que é que eu levo mais também? O meu passaporte, né? Inclusive, eu tenho dois passaportes porque o meu antigo venceu, mas o visto continua nele. E eu tenho que levar um novo porque é ele quem vale. Então é assim, tem que andar com os dois agora. Se você for para um lugar que exija visto e você ainda continua com visto no passaporte antigo, tá bom? Só quando você for renovar o visto é que ele passa, né, a ficar dentro do passaporte novo, tá bom? Gente, olha só que interessante. Isso aqui eu fiz é um cartão internacional de vacina. Por que que eu fiz? Porque eu vou fazer uma conexão no aeroporto do Panamá e a conexão é muito longa e eu não quero ficar presa dentro do aeroporto. Eu descobri que lá tem uma van, um shuttle, né, um transporte que nos leva para um shopping gratuitamente. Então, e ela sai a cada 30 minutos. Mas para sair do aeroporto, você precisa ter esse certificado internacional de vacina. Precisa ter a vacina contra a febre amarela. Mais para frente, eu vou fazer um vídeo explicando como tirar essa documentação. E falando sobre documentação exigida em alguns países. O que eu vou levar também uma carteira para colocar o dinheiro que eu vou usar no dia a dia e o cartão de crédito que eu vou levar. Então é isso, galera viajante, tudo fechadinho, a minha bagagem de mão, a minha doleira e a minha bolsa, só aguardando meu embarque para Nova York.